Aí, ó, começa mais um revestimento da lareira. Com esse pizinho aqui, ó. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar o movimento. Aí, ó. Tem que ter a molência, tá? Aí, ó. Tá indo, hein? Tem a molência Airbus Quest. Um espelho. Aí, ó. 45 graus, filé. Que é isso? O alinhamento, o balanceamento é fora do comum. Aí, galera, ó. Lareira tá pronta. Só rejuntar agora.